Clara Coralina foi uma poetisa e cientista brasileira. Publicou seu primeiro livro aos 75 anos e tornou-se uma das vozes femininas mais relevantes da literatura nacional. Ana Lins dos Guimarães Peixoto, conhecida como Cora Coralina, nasceu na cidade de Goiás, no estado de Goiás. Poemas dos Becos de Goiás e Histórias Mais foi seu primeiro livro. Dentre vários poemas deste livro, podemos destacar o poema Antiguidades. Quando eu era menina bem pequena, em nossa casa, certos dias da semana, se fazia um bolo, assado na panela, com um texto de borralho em cima. Era um bolo econômico, como tudo antigamente, pesado, grosso, pastoso, por sinal que muito ruim. Eu era menina em crescimento, gulosa, abria os olhos para aquele bolo que me parecia tão bom, tão gostoso. Quer saber o final deste poema? Leia o livro de Cora Coralina, Poemas dos Becos de Goiás, Histórias Mais.